O meu público-alvo é o Ricardo, de 37 anos. Ele é casado, não muito tempo, e gosta de sair com a esposa, aproveitar o um momento, sair a dois, ter um, um momento bacana e agradável. O que eu coloquei como meu mecanismo? Um momento especialmente pensado em você, porque você merece o melhor risoto do mundo, é, elaborado com ingredientes cuidadosamente selecionados. Tá, mas para aí, calma. Tem uma, tem uma, distância aí. Primeiro, tem uma alegação que não teve prova. O melhor risoto do mundo, na opinião de quem? Na, na hora já me bate o pô. Para aí. Como assim? Segundo, o teu mecanismo é, por exemplo, você ser um restaurante romântico. Não é você ter um risoto bom. Porque isso aí tem outros restaurantes que têm um risoto bom também. Então, o que, que te torna único? O que, que torna o seu risoto único? Não é qualidade, porque todo mundo fala que tem qualidade. O que, que torna o teu risoto único ou o teu restaurante único? Eu acredito que seja a personalização que nós temos. Como assim? A gente trata cada cada pessoa que entra como um indivíduo único, é, ou com, se tiver alguma restrição alimentar, se tiver alguma solicitação específica. Um, uma preparação na mesa, uma decoração diferente, mas não tá a decoração diferente começa a ser uma coisa mais tangível, porque tratar cada indivíduo como um único é algo que não é muito objetivo, a pessoa não sabe exatamente o que é isso. Segundo, qualquer cliente pode falar isso também, não a gente trata muito bem nossos clientes, como se eles fossem os únicos clientes, a decoração já tem alguma coisa que você já pode ir para um lado mais tangível, porque o mecanismo a pessoa tem que entender. Ah, esse shampoo tem ceramidas. O que é ceramida? Ceramidas é isso, isso e isso. Os outros não têm, a gente tem, por isso que a gente é diferente. Esse aqui tem é, muro, muro, né? muro, muro, é isso, né? Que está na moda, começando a entrar no hype aí. Bom, é uma semente da Amazônia que tem esse e esse componente e os outros, os outros não têm isso. Essa coisa, o que, que te torna único? Por que, que as pessoas vão lá e não no outro, entendeu? E não é atendimento, porque atendimento tem outros que têm bom atendimento. É, é o solado vermelho. Qual é o teu solado vermelho? Você não precisa ter, mas você pode criar. Então, o que que em Florianópolis? Primeiro, quais são os restaurantes românticos em Florianópolis? Tem muitos? Não tem? Não. Poucos? Tá. E por que, que você é um restaurante romântico? Por que, que você tem a pegada romântica? Ah, porque o meu, meu restaurante tem luz baixa, luz de vela na mesa, é uma música ambiente romântica. Ah. Tem muito pedido de casamento. Opa, legal. E o pedido de casamento é feito lá na mesa? A pessoa faz pedido na mesa? Geralmente sim. Tem várias situações que nós elaboramos para propor, proporcionar. Ah, interessante. Me fala algumas das situações. Uma música específica, é, uma espumante, que ele já deixa previamente selecionado, pré-entrada com um músico. Legal. Pré-entrada com músico. E os outros restaurantes têm pré-entrada com músico? Até hoje eu não vi. Legal. Tem alguma coisa aí que te torna único. Então, não é a qualidade do risoto. Está muito mais nesse lado aí. Está muito mais na... Quando você fala pedido de casamento, imagina que você. Você tem ideia de quantos pedidos de casamento você já teve no restaurante? Você tem esse número? Olha, são oito anos de casa, no mínimo uns 40. Uns 40. Tá. Você, você. não sabe quem são essas pessoas, né? Muitos continuaram a ser clientes, permaneceram ao longo, casaram, tiveram filhos. Legal. Então, você é o restaurante que a pessoa faz o pedido de casamento ali e depois vai com a família para o restaurante. Sim. Interessante. Tem um caminho aí. Você conseguiria criar alguma coisa. Por exemplo, quando tem restaurante que, quando a pessoa faz aniversário, vem bolo, vai um monte de gente cantando, parabéns, com língua de sogra e tal. Então, tem aquilo. O que você conseguiria criar de um processo, alguma coisa? que o pedido de casamento, qual é o nome do seu restaurante? Risoteria Suprema. Suprema. O que que você conseguiria criar que um pedido de casamento na Suprema é supremo? Ficou muito bom. Mas é isso, esse é o espírito. O que, que você conseguiria criar Olha, essa, essa encenação, geralmente, a gente grava com o telefone, o pedido também, para ele guardar de, de lembrança. Legal. ficar na memória. Isso é uma coisa legal. Isso. O que mais? É, tem a, as flores que... se Você tem esses pedidos, essas, essas gravações? Tenho. Não todos, mas boa alguns. parte, sim. Legal. É, é para aí que está o teu mecanismo o teu mecanismo único é aqui a gente tem todo o ambiente. Não quer dizer que você vai ter só pessoas pedindo casamento lá. Sim. Você vai ter um monte de gente. Só que o casamento é o ápice do romantismo, namoro, noivado, casamento. depois vem uma outra fase. Né? Mas a, a, essa, essa história de conheceu, namorou, noivou, casou, o casamento é o ápice. Então vocês estão no ápice desse processo de namoro. Até o casamento. Ali tem o pedido de noivado. Então, esse pedido é, é, um, é uma consolidação de alguma coisa que talvez venha acontecendo há três, quatro, cinco anos. Esse ápice acontece lá. É, é aí que está a, a tua mágica. Então, imagina que você seja o local que você atende várias pessoas, mas, quando o cara quer casar, ele fala, cara, eu tenho que ir lá no Suprema. Imagina que cada pedido de casamento você tenha uma equipe criativa para fazer um briefing para o cara entender qual a música como é que eles se conheceram e você fazer uma coisa então se eles se conheceram na faculdade de repente vai ter uma coisa diferente se eles se conheceram numa viagem para Paris vai vir um monte de gente vestido de parisiense sei lá aí você tem um mecanismo entendeu em cima da ideia de Pedidos de casamento aqui são únicos. Chega daquele pedido xoxo de ajoelhar e mostrar. Não, aqui o negócio é diferente. Mas lá tem que ajoelhar, viu? <laughs> Mas tem que ajoelhar. Mas o lance é: acontece um monte de coisa em volta. Não é só, é um momento memorável. É aquele momento que é o único, ou nem sempre, né? Mas é aquele, é aquilo ali, entendeu? Não sei se você já viu. Em vídeo de YouTube, Facebook também tem muito, aqueles casamentos incríveis, casamentos diferentes, casamento que o cara chega de paraquedas, que as pessoas dançam uma dança muito louca. Então, vídeos altamente virais, mas altamente virais. E aí vai ter gente vindo de outros lugares do Brasil para fazer o pedido de casamento lá no seu restaurante, porque lá acontece uma coisa muito louca, que nunca mais a pessoa vai esquecer, que vai ser ultra memorável. Você conhece Make a Wish? Não. É isso. Make a Wish é uma empresa em que eles criam, eles criam encenações incríveis para crianças com doenças crônicas. Cara, é um negocinho de chorar. Tinha uma criança que ela, é, ela sonhava em ser o Batman. Cara, os caras vestiram ela de Batman. Arranjaram um curinga, um batmóvel. Botou a criança no batmóvel, fez a perseguição. A criança, foi uma coisa assim que movimentou tipo a cidade assim, em volta daquela criança. Isso é uma ong chamada Make a Wish. É lindo, mas é lindo de chorar. É muito bonito. Imagina que você seja o Make a Wish dos casamentos. Vai gente do Brasil inteiro para fazer o pedido lá, dando qualquer desculpa. Vamos para Florianópolis? Por quê? Para praia. <laughs> mas tem praia aqui, ah, mas Florianópolis é mais legal. <laughs> Vai ter gente vindo de tudo quanto é lugar do Brasil para fazer o pedido lá, porque fazer o pedido lá na Suprema é cool. É um must. É algo que é incrível que não tem nada parecido. É exclusivo. Com o é exclusivo. Veja o nosso último pedido de casamento, o pedido de casamento de ontem. Foi um pedido de um cara que adorava o Batman, e a gente vestiu ele de Batman, ela de Batgirl, e de, sei lá, e fizeram o pedido, entendeu? É, o, é, é a coisa que sai da esfera, assim, que vai para outro lugar, que joga outro jogo. É, é isso, entendeu? É o make-a-wish dos casamentos. Entendeu? Esse é o mecanismo. Perfeito. Ok? Obrigado. Palmas!